Aí, já, para aquele incentivo, se fizer 12 wins, insta sub. Então, obrigado pela intenção, cara. Mano, acho que eu vou de small spell mage, mano. Será, mano? Será? Vamos ver, né? Vamos gastar 1.000. Vamos gastar 1.000. Vamos fazer 0,3, cara. Já pensou, cara? Que merda. Fazer um 0,3 gostoso. Aí, começamos bem. Começamos com o sacerdotão gostoso. Eu acredito. Meu Deus, cara. Deixa eu só dar uma olhadinha no arquétipo, small spell em confrontos. Isso dá bem contra Priest. Oh, o cara joga StarCraft, mano. My life for Iron. My life for Iron. Saudades. A varinha escolhe você. Eu esmagarei seu caminho gigantesco. Temos sede de vingança. Por que não? Bom, isso aqui que evita o cara dar uma insanidade sombria, né? Vai saber, tenho medo de insanidade sombria. O cara rouba meu astromante. Comprar card. Comprar 3 cards, mano. O que fazer? Não, pelo visto, o cara não tem nada, né? Uma coisa comprar na volta. Esmaga os delírios de grandeza dele, Solaria. Esse Diego, mano. Só risada. Comprar card pra caralho.
Abater 4. Não era bem isso que eu planejava. Estou pensando... É, vai ter espelho da alma, mas... É, o cara tem coin, né, mano? Mas o cara não ganha um Solaria, né? O cara ganhar um Rasa aqui ainda vai. Vem o espelhão mesmo. Se amate. O cara usou a coin, podia jurar que ia ser um espelho, mano. Tá bom. Saqueadora, uou. Eu ia trocar aqui. É, tá bom. Fala, John Vasques. Tudo bem? Boa noite. Como é que você tá? Melhores custo 4. Tá bom. Vai dar pra soltar um gigante e quebrar com um chamado, né? Conjurador. E... Estou pensando... Não preciso gastar o míssil arcano agora. Puta que pariu, fudeu! Puta que pariu, fudeu! Fala, Victor. Eu joguei na Europa agora há pouco. Fudeu. Caralho, tanto custou 8 me dar uma dessa, mano. Mata meu Octoderry, não. Bem que se ele matar, ele se fode também, né? Ou não fode? Você destruiu ativa? Sim. Sim, sim. Você tá destruindo o Lacar.
Tenso, mas deu certo, né, cara? Bom que ele não tinha resposta, senão. Primeira taverna foi 4-3. Foi lixona. Ih, carai, lá vai, mano. Se for totem xamã, tá perigoso pra nós. Foi você que pediu. Se for outros xamã, até control, acho que a gente consegue jogar. Segurar essa coin, mano, pro incendiário. Aí, por favor. Portão te fodeu. Fale Solse. Solse. Opa! Quest, quest Shaman. Quest Shaman a gente consegue se dar bem, acho. Rock the Casbah. Quest Shaman, cara. Uou. Mas deve ser com a canetinha, né? É o quest chamando a canetinha. Aí é foda. Mas dá. Não é você que escolhe a varinha, Tolinho. Opa, outra evocação, que gostoso. Vamos ligar pra missão involutivo. Né? Quest Shaman, mano. Quest Shaman das canetinhas, cara. Se da canetinha dói, mano. Foi face mesmo, meu querido? Sei não, hein? Baralho dourado, pay to win. Né? Até a quest é dourada do cara? Não. Rock the Casbah, rock the Casbah. É Deck Zile? acho que não preciso do Cincelo. Dá pra brincar de aprender Dracônico, né? Apesar de que o cara... ele vai jogar tipo Neófita, Pantara... Só a gente responde. O que fazer? A varinha escolhe você. Imagina Zile nessa taverna. né, John? O cara tem que ser muito corajoso, muito bom, mano. Porra, vou fazer isso aí, cara. Vou jogar de Zile dourado na taverna. Nem fudendo gastar 1000. Ai, japa, faz pelo LOL. Cê é louco. Cê é louco, cachorreira. Vai ser um belo 03. Faz pra pôr no YouTube. vamos comprar card então, mano? 3 cards? Aí não joga Aprender Dracônico, né? Temos sede de vingança. Esse deck deve usar Tempestade de Areia, mas... é verdade, mano. Tempestade de Areia vai me foder logo, logo. Pra aparecer no Trolden. Na outra, deu 4-3 só. Foi bem ruim. Fala aí, Junior. Aqui não vai muito longe também, não, acho. Eita porra. Nossa. Porra. Precisava tudo isso, mano?
é você que escolhe a varinha, Tolinho. Eu esmagarei seus delírios de grandeza. Sim, o pessoal usa. Tô ligado. E esse cara deve ter o cúmulo, cúmulo máximo. O cara usa barista, usa... Tudo que é os Battlecry foda, mano. É meio... É forte esse deck, mano. Não posso bobear, não. Posso bobear, não. Pensando em meter um louco com evocação já, cara. Gastar uma aprendiz já, será? Dá pra segurar mais um turno. Caralho. Estou pensando... Um dia eu vou ser que nem você! Outra evocação? Que porra é essa, velho? Vou gastar aqui veio no mulligan pro cara não achar que eu sou retardado. Pô, tinha que usar isso aqui, porra, antes. Ô, caralho, japonês burro do caralho. Ciclone de mana? Puta, mano, como eu sou burro, cara. Vou deixar o ciclone aí. Sei lá. Segredo ia ser melhor. Sei lá, mano. Deixar o ciclone aí pro... Pra mais HP. Pro final. Mas era pra jogar o gigante, cara. Fiz o cálculo errado. Era pra ter jogado segredo. E aí eu jogava o gigante, mano. Calculei mal o tempo. Era usar o do Mulligan pra, tipo, não mostrar que eu comprei evocação, tá ligado? Cara, nem imagina que eu ganhei do nada duas invocação, né? Vambora. Esse abissal aqui na frente, mano. E o ciclone, japa? Aí, tá aí, esperando. Agora é obrigatório, o ciclone tem que ser com essa evocação aqui, senão eu não tiro o valor.
Eu vou precisar de outro aprendiz, caso ele mate essa aprendiz aí. Olha! Vai fazer, mano. Cúmulos máximo? Ok. 5, 8, 8 de dano, 8 mais 2. Vamos achar letal? Vamos! 8 mais 6, 14. Opa, a gente faz isso sempre, raposa. Ai, ai, que tenso essas partidas, mano. Seu sub renova amanhã, Justice, que delícia. E é pra mim? Aí ele fala assim, né? Ô, Japa, meu sub renova amanhã, mas eu não vou dar pra você, não. Nossa. Aliás, quem precisa de ciclone, não é verdade? Por isso que chama Small Spell Mage, não Ciclone Mage. Já apagou? Caralho, que susto. Do nada apareceu uma mensagem do velho falando, mais 2 GGs pra conta. Hã? Mensagem do velho? Seu pai? Tipo, seu pai tá jogando HS? Aí seu pai chegou e falou, mais 2 GG pra conta. Eu sou seu pai? Eu fiz 2 GGs? Eu sou seu pai? Diego, amassado. É, Diego? É mesmo? Não sei, você que escreveu aí, cara. Ou sim, a meta é ajudar aqui a bater a meta de 75, ou sei lá, parar de ver HS. Um dia a gente chega lá, Jess. Um dia a gente vai ser grande, cara. O pai tá on. Romero Brito. Eu não tô entendendo nada também. Diego é muito aleatório, cara. Eu não vou deixar aprendiz não, mano, porque deve ser Soul Demon Hunter. Tem que deixar, eu acho. Eu não deixo o Ciclone nem o Estudo. Não, mas não deixo aprendiz também, não. Eu preciso curvar rápido com as coisas boas. Comprar card pra poder fazer a loucura, mano. Ixi, mano, a mão veio ruim. Lado de varinha até ok, cara. Mas sou Demon Hunter. Vamos sofrer, cara. Carcereiro. Oh, os caras começam bem, né, mano? Mano, jogamos 5 partidas, 6 partidas com aquela porra. E eu não consegui nenhum jogo começar com carcereiro, mano. Turno 1, velho. Já tá chorando, Japa. Pois é. Não é você que escolhe. Bom, vou congelar isso aqui, puxar duas ladra. Não, só congelar. Dá pra tomar esses 2 de dano, né? Box, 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 Japa. A gente adora uma box. Oba Box. Vambora. Soluções criativas para o seu dia a dia. Será que o cara vai trocar ou o cara vai face? Poção. Congelamento. Poção não vai rolar. O cara acho que vai fazer umas troquinhas mal ou menos. 3 de dano. Não vai valer a pena a poção. Congelamento. Congelar a cara dele, provavelmente, no futuro. Se eu travar a cara dele, mano.
Próximo turno é Pantera. É, exatamente. Olha o John, mano. Olha o John. John manja dos rolê, cara. Ai, ai, ai. Temos um vidente entre nós. Ai, ai. Minimizar o dano. Eita porra! Você tá puto já, mano? Calma aí, Joe. Coin lapidária? Calma aí, man. Começou agora, velho. Relaxa aí. Dá pra jogar Lazuli. Lazuli dá 4 de dano aqui nesse brother. Astromante, porque dá pra jogar agora o Astromante, né? Preciso comprar dragão? Não. É um Astromante, tem mais valor. Próximo turno, outra lapidária, não duvido. Pra ter dado coin lapidário. Coin lapidário, o cara quer estourar mesmo rápido. O cara tá puto, mano. Um dia vou ser que nem você. Ah, se eu pudesse congelar a cara dele. Então, mano, aí a gente tenta congelar a cara dele na volta, o cara não consegue fazer nada sem arma. Né? Aí acabou pro cara. Se ele não matar o meu, né? Meu aprendizinho. Deixa o meu aprendizinho aí. Não. Filha da puta. Tá bom. Ele tem letal, será, na volta? Não sei. Mas ele pode ter dança de lâmina, ele pode dar um boost gigante nessa arma e dar uma dança. Esse que é o foda. Pelo visto, não tem nada. Trouxa, vai comprar full alguma coisa. Trouxa, vai comprar full outra coisa. Yes, cara, ganhar de Soul, The Argad, Small Spell Mage. Toma! Toma, toma! Menino! Menino! Eu só vou botar... Ah, cara, tá sem gelo e tá... Sem gás. Fala aí, Felipe.
Mas deu pra entender, né? Tipo, aquele Demon Hunter, ele deu o coin lapidário só pra, tipo, acho que liberar espaço. Pra poder usar o crânio, mas foi um negócio meio nada a ver, né? Foda. Exclamação deck, amigo. Gigante de mana. Gigante de mana? Deixar o gigante de mana? Muito fã de deixar gigante de mana no deck, não. Nem truque de mágica. Fala aí, Mari. Tá no cantinho aqui, ó. Aqui, ó. Não preciso jogar tão rápido. Ele custa um, né? Que vai custar zero. Caramba, o diabo viu. Uou. Esse não é outro Brawlzão? É outro. Ah, aquele foi 4-3. Aquele foi na Europa. Ai, ai. O que fazer? O que fazer? Oxi, eu jogo mal pra caramba, Mari. Como assim? Se o Japa fez 3, nunca vou jogar. Tô mó ruim. E por que gastar coin? Fala aí, lenhador, tudo bom? Shenvala não é essencial no deck. A Shenvala é um extra. Tipo, o deck ele acaba o gás de certa forma, né? Você tem bastante recurso com evocação, etc. Mas, tipo, tem hora que acaba. A Shenvala é um extra, mano. Tá ligado? Dá pra jogar sem, como dá pra jogar sem evocação. Tipo, vai dar pessoa. Fala aí, Yoshi! Você tava assistindo, Yoshi Gamer? Nossa, mano, aquelas duas derrotas por RNG foi filha da puta, né, mano? Maluco! Aquelas duas derrotas por RNG foi zoado, cara. Nossa, mano.
Do nada o cara tira o Maligus, consegue soltar um swipe, depois do nada o cara bota o Taunt na frente, né, mano? Maluco. Ô, oh, louco, o cara fez eu perder o Solarium. Que chique. Que gracinha. A verdadeira maestria requer dedicação. Giraciclone, mano. Pelo sangue, seja ressuscitado. Não, aquele portal da cera foi do capeta, cara. Não, e mesmo tipo, o cara limpando tal, com o swipe, eu tinha letal na volta, cara, com... Não, craftar já não sei, Leandor. Aí já é opção muito pessoal, né? Craftar já é outros 500, né, mano? Não era bem o que eu queria, mano, mas... Vai ficar depois da aula. Tá bom. Nossa, mano, não gerei quase nada de valor. Tá bom, velho, viu o poder da criação. Eu não craftaria Shinvala, tá ligado? Mas... Cinco, dez, dez, dezesseis, dezesseis. Tanto que tem vários decks que não rodam com Shinvala, Leandor. Aconselho você caçar lá no Guest Replay os decks sem Shinvala, porque você não precisa, mano. Dance, marionete, dance. 3, 6, 7, 8, 11... Não quero jogar o gigante, mano. Nossa, o cara top decou Praga da Morte, cara. O cara vem no top deck, mano. Mano. Veio no top deck, cara. Não devia gastar, mano, mas...
Entrei no modo retardado. Caralho, fui no top 10 o Praga, mano. Sofrer é sobreviver. Estou pensando... Não compensa, cara. Não compensa, mano. Dá vontade pra caralho. Ah, o que você top deco aí, véi? Vai jogar a carta da ponta de novo, mano. Kronx! É GG. Ah, não é bem GG, tá bom. Vamos lá. Ladra de varinha. Toma, Priest, toma! Top deck, eu também top deco, cara. Top compro. Ah, rapaz. 4-0. Vambora. Ai, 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 cara. A gente não perdeu pra nenhum Priest até agora, né? Naquele outro 4-3 também. A gente encontrou o quê? 4 Priests? Em 8 jogos? 8 não, né? Em 11 jogos. Levamos todos os Priests, mano. Pala, pala. Pala vai ser foda. Vamos lá. Esse involutivo vai ser God aqui, mano. Vou deixar esse combo aí que eu vou precisar. Esse sacerdote tava com frio. Ainda bem que você esquentou a cara dele. Nossa. Sacerdote, na verdade, não tinha força, John. Ele sempre, tipo, já faz muitos meses que ele é Tier 2, Tier 3. É que é a vitória do Priest, ele é muito destacável, né, cara? O cara copiando, duplicando, fazendo essas coisas. Parece que, tipo, ele é muito ultra arrombado, né? Mas não é bem assim, né, mano? Ele sempre foi, tipo, arrombado, mas assim, ele não é... Nunca foi, tipo, no começo desse meta ele até foi Tier 1. Entre os lendas, né? Ele chegou a ser Tier 1 entre os High Legend, Highlander Priest, mas nem por isso foi, tipo... Ele é broken, é zoado, mas não é assim, mano. Pera aí, é o da caneta, cara? Tô jogando contra o cara da caneta, velho. Caneta azul tá marcada com minhas letras. Vai ser foda. Ah, é o caneta azul druid, mano.
É o Buziquinho. E vira e mexe, ele tá na live. Nossa, é verdade, cara. Foi sendo snipado mesmo. É o Buzica, mano. Nossa, velho. O Zika vai sniper, não é mesmo? Na cara larga? Deixa eu quebrar esse 5, mano. Falou, Minis. Pô, o Buziquinho tá snipando nós mesmo, cara. Saiu do chat. Fala, Diguidinho. Ué? Pera aí. Vai soltar a vassoura mesmo? Deu tempo? Deu tempo. Tampa a tela desse jogo, japa. Não, tá de boa, cara. Quem quiser sniper, sniper. Acho que não tá snipando, não. Mas se tiver snipando, fazer o quê? Normal. A gente streama pra isso, né, cara? Tem jeito. Tô de boa. Isso. Firebrand. Não preciso do Firebrand acertando. Acho. Próximo turno é 2, 1. Mais spell. Diminui o custo do gigante. Vou poder diminuir o custo do gigante ao ponto do gigante custar 4. Não, custar 2. Acho que vai ser impossível. Vamos ver. Pronto. Oh.
tempo está se esgotando para mim. Nossa, eu tinha que jogar Ciclone, cara. Nossa, mano. Nossa, eu esqueci do Ciclone, cara. Esqueci do Ciclone. Ah, esqueci do Ciclone. Eu esqueci do Ciclone. Tá bom. Eu fiquei pensando muito no gigante da mana acertando com o conjurador. E eu esqueci totalmente. Então tá bom. Ai, ai. Octodaddy de novo, né, mano? Octopap, mano. Ô, Octopap. Mas tá bom, cara. Tendo três cards na mão, vamos, tipo, dar overdraw em duas. Tá bom, cara. Encher a mão. Tá bom, tá bom. Eu topo perder os rolês. Sei não, mas o cara devia ter tacado primeiro, né? Que caminho devo tomar? 7, 14, 19. Preciso agir. Sei, cara. Sete, 14, 19, 19, mano. Caralho, deixei te dar 11 de dano na cara, velho. Deixei te dar 11 de dano na cara. Mas é letal na volta. Se eu não tomar um incunábulo do capeta. Deixei te dar 11 na cara, mano. Que vacilo, velho.
Fala, Yuzo. Nossa, cara. Tava na dúvida. Troco ou não troco? Vou face ou não vou face? Tá bom. Pensou demais. Chapa, quando você silencia um lacaio congelado, ele descongela assim? Eu vou jogar um livro em ti. E se for seu, ele ataca. Nossa, o que eu tô fazendo, cara? Era pra eu ter letal nessa bosta, cara. Nossa, mano, tô... Concentra, japa! Tá difícil. Ah, já é pra ter matado faz tempo essa porra aí, mano. Ai, ai. Bom, cara, se ele não tem um conábulo da justiça, não tem jogo. Esse deck, enquanto o cara joga, você tem que estar calculando o que você vai fazer no próximo turno. Eu tô vacilando, Gio. Totalmente, cara. Tô viajando totalmente. Ele tinha lifesteal, mano. Cara, eu tô vacilando pra porra. Tá bom, tá bom, tá bom. Vai, vambora. Tá, tem jogo ainda. Que burro. Não, eu não vi, mano, que tinha lifesteal, cara. Eu tava olhando pra minha mão. Que droga. É que o Buzinquinho é meu amigo, sabe? Aí eu tô dando uma ajuda pra ele. Né, Buzicão? O cara tinha que congelar o outro, mano. Nossa, cara, que vacilão, cara. É, maluco, bem estendido.
Não, juro, eu não vi, cara, que tinha lifesteal naquela porra, mano. Eu juro que não, eu não sabia que tinha lifesteal ali, cara, juro. Que bonitinho. Que bonitinho. Ai, ai, nossa, cara. Estou pensando... Nossa, cara. Era só, tipo, ter congelado lá, minimizado os danos. Eu nem vi que tinha lifesteal, cara. Eu nem vi que tinha lifesteal, mano. Tá bom. Mas me explay aqui, mas me explay ali. O jogo foi bom. Maluco. É, umas no plural, né, cara? Entretenimento. É pra dar emoção. Cadê o buziquinho? Entretenimento. Né, cara? Tomar uma coca pra relaxar. Agora eu tô aqui pra relaxar. Que loucura. Como assim? Não entendi. Não, agora eu quero relaxar. Como assim? Você quer relaxar? Em que sentido? Deixar com você, vem cá, vem. Não! Cadê o buzico, cara?